Balanço do dia, não preciso dizer nada. Quem olhou lá no filme viu as pancadas e quantos tiros eu acertei. Eu tô terrível, cara. 33 metros eu tô terrível. Olha aqui, ó. A caixinha que escondi com o pozinho dentro, que eu detonei ela uma, duas vezes, acertei, né? A gente já tava na sua segunda, explodiu. A bala entrou aqui, ó. Dá pra ver o furinho aqui? A bala entrou aqui, ó. Né? Detonei. As garrafinhas, nem te conta, né? Essa do grapete. Opa, bastou um baita impacto aqui. Dois tiros eu lavou longe, foi suficiente. Já tem um chubinho aqui dentro. Agora a do Guaraná, vocês viram, ela custou pra pular, né? E eu falei, não vou sossegar enquanto não detonar esse Guaranazinho. Esse Guaranazinho. Tá mais furada que Pereira. Ainda ficaram dois chubinhos lá dentro. Olha o tamanho delas em relação à minha mão. É daquelas pequenininhas, cara. Tá vendo? Garrafinha de 250 ml. Aí, ó. Pra quem não acredita, meus amigos, olha aí, ó. Roberto, seu Gleison, Rogério Queiroz, Celso, né? E mais os outros que não acreditam, os incrédulos, né? Os infiéis que não acreditam, ó. As capacidades do Jorge Emílio, tá aqui, ó. Entendeu? Mira aberta, entendeu? Apoiando só o cotovelo, ok? Nada de bench rest, nada de, né? Saco de areia, nada disso. É, na mão, no olho. Obrigado, amigos. Até mais. James Bond. James Bond.